Certa feita, o patriarca Jacó, em Gênesis capítulo 28, seguiu a sua caminhada, partiu rumo a Arã, para a casa de Labão, saindo de Canaã e indo para Arã. Chegou a um local chamado Betel. Betel quer dizer casa de Deus. Aquele local que ele chegou era o Monte Moriá, o mesmo local onde Abraão iria sacrificar Isaac, o local onde foi construído o templo de Israel. E ele chegou lá e fez de uma pedra o seu travesseiro e deitou. Já estava escuro e ele deitou e dormiu e teve um sonho. Aquela pedra ele fez de travesseiro e depois fez dela um altar. Então você tem que a mesma pedra que ele fez de travesseiro, ele fez de altar. O mesmo Cristo que você faz de descanso, você deve fazer dele o único local provido por Deus para adoração. E aí ele estava naquele local, o local era Ramacom, ali era o Monte Moriá. Ali viria a ser a casa de Deus, e ele chamou aquilo de Betel, casa de Deus. Ali eles iriam construir o templo e Deus descia ali, no terceiro átrio, a glória da Shekinah descia. Ele teve o sonho ali de uma escada e esta escada simboliza Cristo, o único meio de chegar até Deus, uma vez que uma escada ela liga dois níveis. Se você quer saber a água que está, ver a água da caixa de um banheiro, você tem que colocar uma escada para te dar acesso. Então aquela escada era Cristo, o único que nos levaria até Deus e o único que ligaria os dois mundos, o mundo espiritual com o mundo físico, que ligaria a terra ao céu. Uma vez as pessoas tentaram ligar a terra ao céu, através da Torre de Babel, aquilo foi frustrado. Aquilo se tornou em confusão. Aquilo era obras humanas para tentar chegar até Deus. Não. Você só chega até Deus através da escada de Jacó. E a escada de Jacó é Cristo. E ali ele disse, Deus está nesse lugar e eu não sabia. Chamou aquele lugar de Betel. Aqui é o portal do céu. Aquele local era o Monte Moriá. Veio a ser, ali foi construído o templo. E o templo era onde Deus descia no terceiro átrio. Primeiro lá no tabernáculo de Moisés, depois veio a construção do templo e Deus descia ali. E aí, haveria outro templo que Deus iria construir para habitar e andar no meio dos homens. Quem era? Senhor Jesus Cristo. Este seria o templo de Deus na terra, a qual ele andaria no meio dos homens e reconciliaria o mundo consigo mesmo. Deus estava em Cristo, reconciliando o mundo consigo mesmo. Depois Cristo morre, ressuscita e senta no trono. Deus vem habitar em outra casa. Quem é esta casa? Agora a sua noiva, os seus filhos. Então, os seus filhos hoje, a sua noiva é a casa de Deus, é Betel, é o portal para o céu. Olha como isto é maravilhoso. Mas, através de Jacó, Jacó era parte daquilo. Jacó era parte daquela escada. Como? Porque através de Jacó, cumprindo a sua missão, aquela escada viria através daquela descendência. Aquela escada é uma figura de Cristo, que nos ligaria a Deus, que nos levaria a Deus, que nos leva a Deus, que nos conecta com o céu. E aí, Jacó cumprindo a sua missão, Deus estava dizendo para Jacó, Jacó, você é parte disto, cumpra a sua missão. Eu estou contigo.
Deus fez promessas para Jacó ali. Jacó fez um voto a Deus: se Deus me levar nesta caminhada em paz, cuidar